Então vamos lá, primeira prenda a Sabrina Alban Vieira, de Vacaria, Rio Grande do Sul, do CTG Porteira do Rio Grande. Poesia na Serra, categoria Prenda Juvenil. De Bianca Bergman, quanto vale a vida de um soldado raso? Quanto vale a vida de um soldado raso? E seu sangue pobre a manchar os campos? Quanto vale o tempo que não foi estrada? Quanto vale o sonho que jamais se fez? Quanto valem planos nunca planejados e um amor quebrado que partiu-se em três? Quanto vale o abraço que não foi entregue e ficou perdido entre as entrelinhas de um poema antigo que se fez silêncio quando a voz calou-se pela noite escura? Sim, eu entreguei meu filho como tantos outros que assim, por honra, navegaram mares para além dos tempos, a pegarem armas, defendendo terras tão distantes que nem eram suas, por glórias distintas que não foram nossas. Sim, eu entreguei meu filho como tantos e chorei o pranto dos desesperados a secar a alma que encharcou de medo por saber que as ordens não resguardam vidas, por saber que a vida se desfaz tão fácil. A guerra não tem pena dos soldados, estranha cafetina em servidão. A morte vem vestida de medalhas, beijando as suas bocas, um a um. A guerra faz promessas tão insanas, a morte vai despindo-se, e então a guerra coleciona seus fantasmas, e a morte é nua e fria, sem paixão. Sim, eu entreguei meu filho como tantos, e ele foi mais um que lá caiu. Não sei se foi por bala ou canhonaço, se em dia de calor, noite de frio. Só sei que aqui, agora a gente chora, com ouro reluzindo em nossas mãos. Quilates de saudades que me sangram e me trazem essas interrogações. O vento vem contar dessas distâncias. O tempo vem cobrar a sua conta no peso dessas
anos são açoites nas lembranças. Respondam-me, senhores dessa guerra. A troca foi proposta. Estou aqui. Na caixa, uma medalha de bravura. Bravura que ao meu filho não serviu. Trocaram o meu filho por medalha. E agora estou aqui. Quero saber. Que desçam dos seus postos e me contem. Meu filho já não pode me contar. Quanto vale o abraço que não foi entregue? Quanto vale o beijo que não posso dar? Respondam-me! Respondam-me, senhores! E olhem nos meus olhos ao contar. Espero essa resposta há tanto tempo. Não tenho mais paciências e nem prazos. Na conta amaldiçoada dessa guerra, quanto vale a vida de um soldado raso? Muito obrigada. Poesia na Serra, Prenda Juvenil, nossa segunda concorrente desta tarde, então, Lívia dos Santos, de Vacaria, Rio Grande do Sul, representando o CTG Porteira do Rio Grande. De Carlos Roberto Ram, de Lázaros e Fariseus. Andando pela rua, eu não os vejo. Só enxergo a tela do celular. Melhor, eu finjo que não percebo e cuido para não tropeçar. Caídos na calçada, vários corpos, seres semicobertos que não se mexem. Estarão vivos? Estarão mortos? Não me importo. Não quero ver. Não é problema meu. Não vejo. Não ouço, não gosto, não sinto. Olhos, ouvidos, paladar e tato me protege. Mas o quinto sentido, olfato, me trai. Eu os percebo. Farejo um cheiro nauseabundo, um humano apodrecendo, moribundo. Lázaro, a quem não falta pedaço, mas lhe falta humanidade. Não a dele, mas a nossa humanidade. Se é que a temos. Um sentimento então me assalta. Não é compaixão. É repugnância, é raiva, é repugnância a seres humanos
os fedidos, mas também tenho repugnância a seres humanos que não fedem nem cheiram. Seres que não cheiram o fedor do abandono e da solidão de seus iguais. Também sinto raiva de mim mesmo, raiva de ser conivente, raiva de não me abaixar para um gesto de carinho, raiva de ser mesquinho e de não gritar, protestar, raiva de não exigir uma solução. E assim, absorto, ouço uma voz empoderada, uma voz nababestamente empoderada. Uma voz que me diz: não te aflijas, não te culpes. A culpa é deles. Eles não querem trabalhar. Eles merecem estar aí. Eles querem estar aí. Eles, de certa forma, são felizes. Não tem que cumprir horário. Não tem chefe ou patrão. Não precisam pagar impostos. Eles preferem viver assim. Assim, viver felizes. Ali perto passou uma madame com seu cachorro. Cachorro de banho tomado, de pelo aparado, penteado e perfumado. E o cão cheiroso se dirige aos mendigos fedidos. Cheira-os sem nojo e aroma-os com seu perfume de pétio. Um dos que ali jazia acorda, exibe um sorriso fedorento, ou um fedor sorridente. O cão abana seu rabo, ele faz festa. Mas a distinta madame o recrimina: Fifi, sai daí, não vai te sujar. Puxa-o pela coleira e segue andando. Ante tantas evidências, a gente ainda teima em dizer que pertencemos à espécie mais evoluída. Sei que alguém haverá de dizer: ah, mas isto é Brasil. Eu digo não. Isso acontece em Porto Alegre, em São Paulo, aqui em Blumenau, mas também acontece em Nova York, em Bangladesh, em Paris, em outros lugares. Em qualquer lugar do planeta. E quando Marte for colonizado, vai acontecer lá também. Em todos os lugares do mundo há um cheiro de abandono e solidão. Não são seres humanos que desistiram. São seres humanos que foram desistidos. Muito obrigada. Próxima prenda, então, poesia prenda juvenil, Yasmin Gabriele, do Rosário Correia, de Lages, Santa Catarina, do CTG Tauras da Serra. Boa tarde, senhoras, senhores e jurados.
Meu nome é Yasmin Gabriele. Vou declamar certas coisas de Silvio Genro. Tem certas coisas na vida que deveriam ficar do jeito que sempre foram. O chalezinho valente, varanda e jardim na frente, cercado pela distância. Campo, chácara e pomar, querência em forma de lar, onde morou minha infância. O do pão de costaneira, o sotaque de fronteira, os causos de antigamente. E pra amansar os invernos, um fogo de chão eterno queimando na alma da gente. O cavalete encilhado, o laço enrodilhado qual cobra, pronta pro bote. Um bom cachorro lebreiro e um petiço no açougueiro pra levar a vida ao trote. Tem certas coisas na gente que deveriam ficar do mesmo jeito pra sempre. Meia quadra de campo, povoada de pirilampos pra fazer um piá sonhar. As amizades sinceras e um punhado de quimeras que eu já não trago no olhar. O pátio de chão varrido, os sabores conhecidos, pão de forno, pastel frito, colo de mãe, os amigos e os arvoredos antigos sombreando um tempo bendito. As manhãs de camperiadas, berros de bois na invernada e o clarim claro dos galos. Uma res lambendo a cria e o pago a escrever poesia no rastro de seus cavalos. Tem certas coisas na vida que deveriam ficar do jeito que sempre foram. Rapadurinhas de leite, feitios das avós da gente, sabores que não tem fim. E as laranjas maduras que o meu pai, com doçura, as descascava pra mim. A voz mansa do mascate que transformava em arte as sinas dos vendilhões. E em meio a chitas e extratos vendia a preço barato as mais caras ilusões. A prosa das lavadeiras, as rezas das benzedeiras, mescla de fé e inocência. O apoio dos tropeiros, o canto do João Barreiro e todos os sons da querência. Tem certas coisas na gente que deveriam ficar do mesmo jeito pra sempre. Muito obrigado. Poesia na Serra, Prenda Juvenil. Chamamos então para a sua apresentação Nicole, de Campos Novos, do CTG, CTC, aqui está CTG, pode ver, ó. Padre Benjamin. De Jonas de Falcão, Prenda Gaúcha.
Quando Deus fez o universo, então somente 6 dias, fez ele uma companhia para alegrar o gaúcho, onipotente, sem luxo. Em sua inspiração divina, do conciliar do índio chucro, resolveu fazer a China. Formosa e cintura fina, branca de neve pampeana, Índia e rainha amazona, anjo e guardiã das coxilhas. 2 luas cristalinas, teus olhos admirar, toda a beleza do pago que só Deus pode criar. Prenda gaúcha aragana, chinoca, flor do rincão, teu sorriso é alvorada que ilumina este torrão. Nas manhãs primaveris, outono, inverno e verão, tua presença no palco motivou minha inspiração. Ao ver-te, airosa fada, no sarandeio de uma dança, és como uma balança. Tens equilíbrio e graça, progenitora da raça, altiva, nobre e valente. Ao calor dos teus braços, ajoujaste este vivente. No altar do meu Rio Grande, és a deusa que venero. Teu olhar meigo e sincero, todo esplendor e magia. Esqueci da solidão, companheira, noite e dia. Um requebrado de serpente, em teu andar, malícia. Cleópatra republicana, Cinderela farroupilha, sereia e musa latina desta terra campechana. Teu corpo, cheiro da rama, pelo sereno molhada, qual lindas tardes sulina, nativa, pele bronzeada. Feiticeira soreana, patroa deste Gaudério, tens magia cigana, dotes e tantos mistérios, segredos que só eu sei. E no aconchego dos teus abraços, me sinto bem mais que um rei no conforto de um palácio. Teus beijos, doce comparo a um saboroso licor que embriaga nossa mente, qual perfume da flor. És fórmula divina feita por nosso Senhor, que elaborou com carinho depois que fez seu amor, e se fez alguém melhor junto e pra ele guardou. Obrigada. Poesia na Serra, Prenda Juvenil. Vamos chamar ao palco a Prenda Maria, ou é Maria? Maria? Maria Luísa Seift, de São Joaquim do CTG Raízes do Tempo. Declamo de Júlio César Paim, Alvorecer, Coimitã. Quando o dia amanheceu, havia um mistério no ar. Era primavera, primeira
vez que as rosas brancas em botão dançaria o baile do amor no jardim da inspiração. Mas naquele dia o sol não amanheceu dourado, amanheceu encarnado, porque não havia mais ouro nos cachos louros dos trigais, nem esperança na dança dos milharais, nem o alento das canções matinais ao vento. Naquela manhã não havia fantasia de um branco botão de paz. Aquele dia não parecia, mas era o primeiro de primavera, e amanheceu encarnado, rubro, ensanguentado, porque na noite anterior eles passaram levando tudo, não deixando quase nada, nem mesmo a certeza de outra alvorada. Passaram feito um furacão sobre negros frecos fantasmas, trazendo nas mãos espadas manchadas de sangue. Passaram quase voando, matando os pássaros, arrancando as flores, incendiando a santa fé das casas de barro. Amassados com pés de Anas, Marias, Joanas, de Pedros, Josés, de Joões de barro, escultores, senhores, arte da fé. Mas eles esqueceram, à beira do caminho, um ovinho no ninho. E eles esqueceram também, em meias cinzas do arrebol da tarde, inverno anterior, um pedacinho de sol, calor matinal, chama de esperança, que na manhã seguinte aqueceu a sementinha. Perfume que se mantinha no ventre da terra-mãe. E aqueceu também o ovinho, que naquela manhã, a manhã seguinte, se desfez o pavor da guerra com a semente que a terra guardou. Em canto, em flor. A flor que, apesar de pisoteada, violentada, soterrada, se manteve perfumada para o tormento daqueles que preferem o cheiro da guerra. A flor que teve forças para renascer quase do nada, dos gritos livres às bocas exangues, que eles tentaram afogar em rios de sangue. Aquele dia, o dia seguinte, amanheceu assim. O horizonte encarnado em anseio de paz em botão, num mistério a desvendar. O mistério da poesia que não tem como matar, e nele um desejo incontido de perfumar, de voar, recriar, recomeçar e reinventar tudo de novo. E o pedacinho de sol que restara do arrebol se fez chama latente, aquecendo o ovinho que restou no ninho. E o ovinho descascou, e um pássaro voou e encantou, e outro pássaro voou e cantou, e outro, milhões de pássaros voaram e cantaram em refrão pela paz. E um botão de rosa se abriu, e outro botão se abriu,
e outro, e outro, e outro floriu. Rosas e rosas brancas, dançando o baile das flores, agitando o povir. E o vento minuano, o coreógrafo pampeano, fez-se invento, ventania, criando a coreografia em canto tupi-guarani, que ao som de flautas andinas e canções ameríndias elevou as pétalas brancas dançarinas e o encanto dos pássaros em refrão para a dimensão do sem fim. Como se o jardim da inspiração fizesse dos pássaros encanto e das pétalas brancas acalanto, coreografias em forma de coração, coreografias pela paz, especialmente criadas para aquela manhã que amanheceu encarnada, avermelhada, rubro, cenário para o voo libertário dos pássaros encanto e das pétalas brancas que não tem como conter no alvorecer coemitã. Obrigada. Representando então o conjunto folclórico Flor de Ipê, ela, Clara Beatriz Demenech. De Guilherme Colares, Pranto do Arroio à Lavadeira. A correnteza é a lágrima que choram as pedras mouras do porto das lavadeiras. Murmuram os salsos tristes, os salmos de outras saudades que o tempo fundiu ao pó. Na branca espuma viajeira foram levadas para sempre as penas da lavadeira. Nessa constância do arroio de sempre andar e ser só. Maria encontrou o arroio desde muita tenra idade. O arroio encontrou Maria bem antes dela o achar. E uma vida companheira de um encontrar-se no outro passou sem ninguém notar. Um em som e movimento, o outro em canto e lavar. O arroio, como um amigo que sabe escutar calado, foi parceiro de alegrias, amparo nas agonias, fraterno pra todo mal. Chorou junto com Maria, levando soluço e lágrima fundidos ao seu caudal. E como um terno maestro da orquestra da natureza, que escreve as notas na pauta de um pentagrama de areias, também cantou com Maria. No vento que agita os salsos, no doce pico dos pássaros, na estridência das cigarras, no entrechoque das cachoeiras. E soube ser testemunha
do romance que nasceu quando Maria bateu a vida na roupa suja de um tal Maneco Rodrigues, um domador de mão cheia. E o mesmo arroio andarilho fez-se canção de ninar, e berço os galhos do salso para os filhos da lavadeira. E a vida, como o arroio, no seu eterno passar, refletiu a espuma branca dos cabelos de Maria no leito claro do rio. E um rosto cheio de rugas adquiriu semelhança à erosão das barrancas castigadas pelo estio. E quando um dia Maria deixou de vir ao arroio, manifestou-se a agonia de um sofrimento incontido de quem cansou de calar. Nessa constância do arroio, de sempre andar e ser só, o arroio pede a palavra, pois necessita falar. Onde andará a lavadeira que durante tanto tempo sofreu e cantou comigo? Lamenta triste e soturno a suprema onipotência. Eu sou espelho de muitos, mas os olhos de Maria eram espelhos para mim. Se ela calava, eu calava. Se cantava, eu respondia. Por onde andarás, Maria, que não te descubra o fim? O pobre Salso, coitado, por ter mais choro que o nome, de tanto chorar, morreu. Resistiu a muita enchente e outras obras do destino, mas na perda de Maria, também ele se perdeu. Por onde andarás, Maria, que era tão triste como eu? Não levo mais tuas lágrimas fundidas ao meu caudal. Não mais acompanho as notas que soltavas rumo ao pó. Sigo triste este caminho que me resguarda o destino. Nesta constância de arroio, de sempre andar e ser só. Então agora com vocês a prendinha Luísa Nunes Pereira Lima, da cidade de São Joaquim, do CTG Minuano Catarinense. Declamo de Rubem Alves Vieira, pelas ruas da cidade.
dá uma moedinha, ô tio. Um leve tremor de frio. Pés descalços na calçada. Roupa suja. Esfarrapada. Olhos ariscos. Ligeiros. Acostumados com entreveros da cidade agitada. Se voleava pelo chão como corcoveio de potro, chamando a atenção do outro e mais outro que passava. De vez em quando ganhava um resto de salgadinho, um doce e até um trocadinho que na jibeira guardava. Mal havia repontado o sol e o piazito ia chegando pelas ruas, se formando um alvoroço de gente, de maleta imponente, de gravata eterna engomada, cada um para o seu lado, e o piazito selado pela frente. No rosto, as marcas do ontem. Nos olhos, o brilho da esperança que existe no coração da criança que vive num mundo de fantasia e até sente alguma alegria que motiva o seu viver, mesmo que passe a sofrer uma certa judiaria. E assim se passou o dia, entre uma e outra moedinha, se mistura com a turminha, pelos grandes ignorados que vão passando pelos lados em busca de seus destinos. Enquanto o guri teatino nem destino tem traçado. Vai para casa ao final da tarde, quando o sol descamba na cidade. Em sua simplicidade, pelas ruas chuta uma latinha, já é bem de tardezinha, toma conta a escuridão, com umas moedas à mão, segue o rumo de sua casinha. E o pai, na espera ansioso, não pelo guri, seu filho querido, mas pelo que teria conseguido lá no centro da cidade, porque ele, na verdade, passou o dia bebendo e só estava querendo beber de novo à vontade. Só isto que conseguiu! E foi desafivelando a cinta. Olhe para mim e não minta, pois eu vou lhe dar uma lição. Não me venha abanando a mão, seu pia preguiçoso e arteiro. Amanhã eu quero dinheiro. Vá pedir, pois não tem perdão. Aqueles olhos ariscos,
se amedrontaram na hora. E as lágrimas de quem chora molharam a face da criança. Tamanha era a arrogância de um pai sem coração, que batia sem compaixão, apagando a luz da infância. Chorou num canto esquecido, até que o pranto cansou. Dormiu e até sonhou que tinha rumo na vida, uma família querida. Não andava de pé no chão. Ia pra escola aprender a lição. Tinha de sobra comida. Mas chegou o sol para acabar com seu sonhar. Entre berros teve de levantar, pois seu pai assim queria, e enfrentar um novo dia, pedinchando por dinheiro. Que o destino traiçoeiro lhe deixou pra companhia. Logo ao sair do rancho, viu uma luz bem reluzente. Reparou em sua frente, com um olhar lindo e franco, uma moça toda de branco, que para o gurizito sorria. Seu coração se encheu de alegria, de paz e muito encanto. A luz aos poucos foi sumindo e a moça foi-se embora. Seguiu rumo sem demora pra cumprir a obrigação. Esfarrapada, pé no chão, pela calçada subiu, pedindo esmola pro tio, roendo alguma sobra de pão. Lembrava da promessa do pai e da surra que levou. Revirou na gibeira, achou 2, 3 moedinhas. Era tudo o que ele tinha, mas não conseguiu ganhar. Teve medo de apanhar quando chegasse a noitinha. Mas ao atravessar a avenida, bem no centro da cidade, um carro em alta velocidade, o gurizito atropelou e seu corpinho ficou na sarjeta, esquecido, e nenhum vivente comovido naquela hora parou. Os olhos tinham um brilho da mesma luz incandescente que fez a manhã reluzente com divina companhia. E o piazito ainda sorria, esminerte, sem vida, com uma morreta esquecida em sua mãozinha, já fria.
Muito obrigada. Poesia na Serra, então chamamos a prenda Manuela Cabral Hugen para que faça presente ao palco. Ela que representa a cidade de São Joaquim, Grupo de Arte e Cultura Raízes do Tempo. Declamarei de Paulo Ricardo Costa, Romance da Aparecida. Um dia na estância, ninguém sabe onde veio. Uma negrinha esmirrada que não falava quase nada. E o que falava não se entendia. Um peão que andava no campo disse que encontrá-la vagando, andando solita pelos corredores, colhendo os ramos de flores e comendo as frutas da mata. Mas quando vira o paisano, não esboçara nenhum medo. Mas haviam olhares de segredos, como dos que vivem sem rumo. Pouco falava em palavras, os anos que viveu na estância. Nós a chamamos de Aparecida, por aparecer assim, do nada, mas também por seres iluminada com olhos de noites esculpidas, numa face meiga e triste, dessas que já não existem, mas nos encantam a vida. Braslides tinha mãos de fadas, trazia cura nas mãos, senhora de todas as bênçãos. Se transformara com os anos, fazendo curas, cozendo em panos, em orações e bezenduras. Mas o negror da pele escura lhe castigavam ao juízo. Quando andavas sem permisso, curando os pobres e mendigos. O patrão velho da estância, que se somava aos ateus, botava a negra de castigo e escorraçava com os mendigos. Esses pedintes e andarinhos, e gritava com o dedo em riste que esse tal Deus não existe. Se existe, por que não cuida seus filhos? Aparecida, como era chamada, ouvia tudo calada, com um olhar de tristeza. Por saber que sua existência se devia à benevolência de Deus, Pai e Criador, que só nos ensinaram o amor e a certeza de sermos iguais, independente dos que têm pais ou vivem órfãos pelas estradas.
Um dia, o patrão da estância caiu num sono profundo e foi se desligando do mundo num coma quase real. Fora levado ao hospital, melhores médicos e aparelhos, e só ouviram os conselhos que só contasse com a sorte, pois o castigo da morte viera atormentar o estacieiro. Certo dia, apareceu, sumiu do mundo novamente. Procuraram pelas estâncias, por outras estâncias vizinhas, e a única notícia que vinha para os ouvidos da peonada é que a negra, aquela ingrata, fugira com algum correntino. No hospital, à espera da morte, a família contava as horas de fazer um enterro decente, que convidasse muita gente para mostrar ao homem bom que levantara essa nação com o suor do seu próprio rosto, e só vergara esse posto por ter um grande coração. Ninguém falava nas maldades, na escravidão e nas chibatas, nem dos filhos com as mulatas que o dinheiro não conta. Pois quando a morte nos aponta para ser a vez o escolhido, ficam os bons piores bandidos, ficam com fé os adeus. Um dia entrou no quarto uma negrinha de branco, trazendo a luz sob o manto e um rosário entre os dedos. E com a fé que lhe foi concebida, trouxe ao estancieiro a vida sem dizer uma só palavra. Abrindo os olhos e vendo a escrava, a mesma negrinha sumida. Todos olharam para a negra, que emergia raios de luz, e num simples sinal da cruz, as duas mãos estendias, de senhar de despedida. De nada vale seu dinheiro, quando Deus não vier primeiro para alimentar a nossa vida. Ficaram olhares de espanto, com a vida voltando ao peito. O estancieiro sobre o leito, nas lágrimas de um olhar triste, lembrando do seu dedo em riste, diante da negrinha sumida. Era Nossa Senhora de Aparecida, mostrando que Deus existe. Muito obrigada. Poesia da Serra, Prenda Juvenil. Chamamos ao palco então a prenda Martina Catarina Sordida Lacosta, de Concórdia, Santa Catarina, do CTG Fronteira da Querência. De Josete Gomes, Valdomiro, construtor de labirintos. O vento chegou ligeiro, bateu na carga
trazia a morte de arrasto. Assoviava, gemia, corria em cada janela. O vento queria entrar e bateu forte suas asas. Tinham frestas as paredes. Esgueirou-se o tal intruso. Foi espiando o silêncio e tomou conta da casa. Espalhou papéis riscados, derrubou copos da mesa, virou a canha e garrafa. Passou por cima do altar, apagando vela e fé. Arrancou o pico morrenda dos cortinados do rancho ao despir paredes velhas de vergonhas recatadas. O vento que trouxe a morte não tinha tempo, só pressa. Empurrou a tal prudência que sem tempo pra clemência ficou falando sozinha. O vento de mãos pesadas sacudiu os alicerces desse rancho sem vizinhos. No quarto simples, dormindo, alma e sonhos, Valdomiro, mãos cruzadas sobre o peito, lábios finos, olhos secos, face rubra, embora frio, queimava dentro da carne. Há uma presa entre as grades desse correr, sem ser rio. Valdomiro era mudo. Valdomiro era cego. Valdomiro era surdo. Valdomiro não andava levado por pés comuns. Saía de madrugada vagar, sem paradeiro, enquanto os dias inteiros prendiam seu corpo nu. Era um coitado qualquer. Era, por certo, infeliz. O Valdomiro, calado, era um homem ocupado em construir labirintos. Ninguém sabia a verdade. Valdomiro, vagabundo. Valdomiro, qual teu mundo? Ele, às vezes, sorria. Ele sorria para quem? Pobre, não via ninguém, sequer podia escutar. Quem nunca pôde enxergar eram os que bradavam. Davam nomes, rotulavam, criavam leis para os outros. Quem nunca pôde escutar eram os que gritavam. Ditavam regras de tempo e um tal comportamento que jamais obedeciam. Quem nunca pôde falar eram uns tal papagaios que repetiam os ditos que ninguém tinha escrito, mas que muitos espalhavam. Valdomiro, pobre homem, um dia teve dinheiro, um dia foi fazendeiro
os bons tempos de outrora. Largado de todo mundo, coberto pela poeira, Valdomiro foi tronqueira. Hoje, um pijuco comum. A vida é um campo grande com seus chucros e domados. Alguns serão doutrinados, enquanto outros resistem. O quadro de campo é triste por mostrar a realidade de quem vagou na cidade sem saber dos seus direitos. Bebeu de muitas cachimbas, comeu do pão mendigado, vestiu o rende dos doados e pintou fumo a ganas. Voltou a dormir na cama de lençóis de branca paz. Se o que se fez não se faz, ninguém concedeu perdão. Aprendeu do jeito errado, mas aprendeu e se foi. Bateu de frente com a fome, punhou com baixa e camisa e dormiu pelos serenos de encharcar muitos sóis. Levantava e... sim. Por certo, ele já sabia que voltaria para casa. O vento bateu na cara da porta e se negou a dar lugar para a morte, onde a vida se deitou. A casa de frestas largas não conseguiu impedir que a morte, mesmo sentir, arrancasse alma e sonhos do corpo do Valdomiro. Muito obrigada. Poesia na Serra, categoria Prenda Juvenil. Chamamos ao palco Letícia Gomes Russo, Fazenda Rio Grande, do CTG Fazenda Rio Grande. Então a prenda Daniele da Rosa Ampessan, de Vacaria, GCN Vila Velha, fará sua apresentação. Adão Quevedo, a menina que roubava bergamotas. De vestidinho puído, meia furada no pé e um olhar enternecido, vai Maria Nazaré. Da sua casa à escolinha, pela visão de Maria, aquela velha estradinha era de sonho e alegria. Nestas famílias antigas, onde impera a humildade, a educação é mais rígida do que os ricos da cidade. Ah, mas um pé de bergamota, não há cristão que resista. Meia dúzia ninguém nota, ninguém conta e nem registra. Fruta madura na estrada, chamando, ninguém merece. Antes de ser arrancada, o próprio galho oferece. E se alguém pensa que é pecado, é porque nunca comeu.
Bergamota é um bem sagrado da terra em que Deus nos deu. O cheiro forte, o olor da casca que denuncia perante a Nosso Senhor não é roubo, é poesia. Muito obrigada. Poesia na Serra, categoria Prenda Juvenil. Alice Pires Lemos, de Vacaria, GCN Vila Velha. Yasmin Gomes Vidal, o herói de meu pai. Sem capa, sem armadura, sem a fama dos personagens, porém de muita coragem, de fibra e determinação. Exemplo de vida para os seus, que irá passar de geração em geração. Um poço de simplicidade e com enorme coração. Seja você da família, conhecido ou não, se acaso precisar, ele sempre irá estar para te estender a mão. Aos poucos vou compreendendo a emoção de meu pai, que por vezes repete assim: quero criar meus filhos do jeito que o meu pai criou a mim. Sempre irei valorizar e faço questão de levar esse legado comigo até o fim. Este herói, por vezes, é agitado, porém tem ao seu costado a serenidade de minha avó, que nunca o deixou só, que é o seu equilíbrio, sua flor de bem-querer, pois do lado de um grande herói também tem uma mulher. Já teve várias profissões. Seu lema é não parar. Foi taxista, bolicheiro, caminhoneiro, militar. Sou suspeita para falar, mas ele veio a esse mundo para as pessoas ajudar. Um pouco desse herói eu precisava compartilhar. É o exemplo de meu pai, o esteio do seu lar, que em minha caminhada a vocês eu posso orgulhar. E por onde quer que eu ande, por todo esse Rio Grande, eu sei pra onde voltar, pois desde cedo aprendi a importância do meu lar. E então a Deus agradeço por ser tão abençoada. Olho em minha volta e reconheço pessoas iluminadas que sabem que o amor e a união são palavras sagradas. E nos dias atuais, onde o dinheiro é mandante, que corrompe cada vez mais, o meu desejo mais profundo, que tenha mais nesse mundo heróis como o de meu
Muito obrigada. Chamamos ao palco então a prenda Letícia Gomes Russo, Fazenda Rio Grande, representando o CTG Fazenda Rio Grande. De Carlos Omar Vilela Gomes e Bianca Bergman, sobre meninos e trens. Meninas amam bonecas, meninos gostam de trens. Era tudo que eu sabia, pois a vida me ensinara, e a vida, naqueles tempos, parecia saber tanto. Cresci ouvindo as histórias dessas guerras cabulosas, que ceifavam mais que sonhos, levando os homens embora. Cresci ouvindo que um dia chegaria a minha vez. Seja mais cedo ou mais tarde, nossa hora sempre vem. E tem sempre a mesma forma. Acenar na plataforma, ouvindo o apito do trem. Sim, meninos amam os trens. Não importa seu tamanho, sua idade ou endereço. Há um estranho feitiço que existe desde o começo. Eles correm atrás dele, depois embarcam, se vão. Não importa qual o destino, nem tampouco a situação. Meninos amam os trens. Foi assim com meu avô, com meu pai, com meus irmãos. E eu, para fugir do medo, tracei um plano em segredo e fui viver o meu tempo conforme essa decisão. Passei a odiar as bonecas, seres estranhos, mal postos. Por vezes lembrando os mortos quando inertes pousavam. Passei a odiar as bonecas, buscando assim uma chance. Se desafiasse as certezas com a força que a alma tem, talvez mudasse o destino. Talvez achasse um menino que não gostasse dos trens. Talvez achasse outra forma, sem acenos, plataformas e nem olhares sangrados. A volta que nunca dei. Assim eu me vi mulher, sem repressões, nem pecados. Apenas um céu regado das fontes nas minhas paixões. Mas tinha medos, vilões, do meu instinto sagrado de não ver o ser amado partindo nas estações. A vida gritava longe que os sonhos não me contêm, e que eu sabia tão pouco sobre meninos e trens. Meu Deus, como foi fácil o meu tempo de criança. Mas o tempo não espera, nem tão pouco se adianta, pois um dia meu menino, por ser chamado, partiu para defender nossa terra numa estação frente ao rio. Na hora certa ouvi um beijo, um sonho, juras, um sim. Lembrando daquela noite num ranchinho de capim, que quando o amor se concreta, ergue na alma um fortim e a vida se faz completa.
pois uma linda boneca crescia dentro de mim. A vida sorriu, matreira, e me entregou companheira, minha boneca no colo, e disse: encara tua sina. Maior que a dor cristalina que vi em pranto nos olhos. E eu sangrava meus sonhos, sentindo a falta de alguém, de quem partiu da minha vida num beijo de despedida, sob o apito do trem. O tempo deixou suas marcas, mas eu fui forte e venci. Superei os preconceitos e toda a dor que sorvi. Já não detesto as bonecas que habitam meu sonho moço, pois a boneca que tenho me ergueu do fundo do poço. E aquele trem infernal que carregou meu amor, um dia chegou contando mensagens lindas a alguém, que logo, no outro dia, voltou de fé renascida. E eu vi que além das partidas, existe a volta do trem. Hoje eu amo as bonecas, eu encaro as incertezas, redefino o que é beleza conforme a alma contém. Hoje sou plena de vida, sou vida redesenhada. E a vida? Não sabe nada sobre meninos e trens. Muito obrigada.